mais um ano se manteve a tradição na união das freguesias de Viade de Baixo e Fervidelas, no Dia da Mãe, sendo a rainha, paralelamente com as mães, a Nossa Senhora de Fátima. As ruas coloriram-se de flores, pétalas, ramos e areia. A população da união das freguesias e das várias aldeias que a compõem empenham-se a preceito para que a Virgem Maria, meninos e meninas que frequentam a catequese, pudessem dar a volta à aldeia num tapete de rara beleza. A tarde é preenchida com o soberbo tradicional concerto da banda musical de Parafita. Representações teatrais das crianças que frequentam a catequese, que entre várias representações, homenageiam não só as respectivas mães, como também as mães de todo o mundo. A tradicional chega de bois não pôde faltar. Este ano, Marroquino e Zorro, bois da freguesia, não deixaram os créditos por mãos alheias. Para Daniel Reis Afonso e sua equipa, no Executivo da União das Freguesias, é um enorme orgulho ver a envolvência de todas as agentes da freguesia e outros. Uma tradição que estava em vias de extinção, que com a eleição do atual presidente se reativou. E hoje é, sem dúvida, um evento de referência da região de Barroso e, por que não, dizê-lo, do norte de Portugal. O Presidente realça a união que a população tem demonstrado em torno deste evento. Mais um ano que realizamos a festa de Nossa Senhora de Fátima, correu tudo dentro do normal, as pessoas empenharam-se, as associações que participaram, aldeias, banda de música, catequistas, alunos da catequese, concertinas, chegas de bois, tudo da freguesia, decorreu tudo dentro do normal, estou bastante satisfeito pela união que esta freguesia tem demonstrado, uma tradição que estava -se a perder e nós agora conseguimos, que acho que é a nossa obrigação e nosso dever tentar unir as pessoas. Isto está, cada ano, como vocês podem ver, está a crescer, cada vez vem mais gente, o tempo também ajudou e está tudo a correr dentro do normal. Muitos são os forasteiros e filhos da terra espalhados por esse mundo fora, mas fazem questão em marcar presença nesta data festiva da União das Freguesias de Viade de Baixo e Fervidelas. Eu sou de Friange, freguesia de Viade de Baixo, e sou vizinho daqui, vim cá à festa, passar um momento com os amigos e beber uns copos, ver o que se passa aqui. Vim da França, sou imigrante, vim da França, propósito para vir aqui a esta festa. Venho cá quase todos os anos, e é uma boa festa. E é um dia bom, o Dia da Mãe. Venho aqui, vim aqui uma vez só. Este ano calhou mais cedo, devido de França, e venho sempre ao mês de junho, até o mês de outubro, e é com muito prazer que estou aqui a ver esta festa, e é muito bonita, está impecável, pá, eu, aqui estas coisas, passadeiras aqui na estrada, no chão, pá, foi um imenso orgulho ver isto, que é raro ver isto, então eu fiquei muito contente. Do Conselho de Montalegre. E assisti à profissão na aldeia e fiquei muito contente. É raro, está feito. É a única muito festa no Conselho de Montalegre. E é verdade que isto aqui é raro ver assim, esta altura, não é? Então, para a próxima, estarei cá. Este ano acho que está melhor do que os outros anos. Há muita multidão e a coisa está a correr bem. Estou aqui com os meus amigos, com os meus colegas da Vila da Ponte e aqui não pode falhar nada. Está tudo ok. Gostei mais foi da festa da Nossa Senhora de Fátima, da Santa, da Procissão, das ruas enfeitadas, ver os amigos, a família, está tudo, gostei mais de tudo. A banda de música é uma coisa boa, que de participar aqui nesta festa, nesta grande festa aqui de Viade. O ano passado não estive cá, não tive a oportunidade de vir cá, mas este ano vim cá, tive a oportunidade e estou muito contente. E agora vai haver a chega de bois, acho que vai haver uma chega de bois. Está tudo a correr bem, nas mil maravilhas. Está 5 estrelas a festa de Viade este ano. Está 5 estrelas. Marcaram presença também o Executivo Municipal, que felicitaram todos aqueles que tornaram esta festa uma realidade. Uma celebração muito digna, uma celebração que é, digamos, acompanhada da cerimónia de encaminhamento das crianças da freguesia, e que são 16, para a primeira comunhão, que só por si também é motivo de festa em todos os lares desta freguesia. Uma festa e uma celebração
que suscita a vinda de muitos imigrantes para estarem neste dia da Senhora da Assunção e da Senhora do Rosário aqui nesta simpática localidade de Viade de Baixo. E uma festa onde acaba por acontecer de tudo, há comes e bebes, há música, há animação, houve o envolvimento das crianças no Salão Nobre aqui do Centro Social, na dramatização de alguns passos de dança e algumas peças teatrais que tiveram aqui a oportunidade de apresentar. Houve oportunidade, muito justamente, de neste dia honrarem e homenagear todas as mães desta freguesia. E, portanto, é uma cerimónia muito digna, muito, muito bonita e que me deu muito prazer, digamos, poder partilhar com todos os residentes desta localidade. Que é uma coincidência muito feliz associar esta festa da freguesia ao Dia da Mãe. É uma das festas religiosas mais tradicionais. A questão da construção dos tapetes, todo o percurso da procissão ser feito em tapetes e esses tapetes serem feitos por cada aldeia da freguesia, cada lugar, penso que traz uma envolvente diferente e traz sobretudo este encontro que cada vez mais é preciso nas nossas aldeias, estas aldeias que estão cada vez com menos gente, mas que pelo menos os que aqui vivem tenham mais qualidade de vida e tenham estes encontros, estes momentos de festa, e que estes momentos sirvam também de motivação, de melhoria, também das relações humanas, que são essencial na vida de todos. Daniel dos Reis Afonso agradeceu mais uma vez a colaboração de todos, sublinhando a união que a população das suas freguesias têm demonstrado. Estou a agradecer a toda a gente que colaborou, à Banda Musical de Parafita, a presença do Sr. Presidente da Câmara, Vice-Presidente e a Vereadora Fátima Fernandes. É sempre bom tê-los aqui na nossa freguesia. As pessoas ficam agradadas, eu como o meu Presidente da Junta também fico bastante satisfeito deles poderem ver as nossas atividades, ver as nossas tradições, saber que as pessoas se unem todas, cada aldeia faz a sua passadeira, cada aldeia pega no seu andor, as pessoas envolvem-se todas desde ontem, durante a noite, desde hoje, durante a madrugada. Eles ficaram satisfeitos, ficaram admirados e estou bastante contente pelo empenho que toda a gente tem, para a dedicação e para a união, principalmente para a união que esta freguesia tem demonstrado agora no decorrer destes tempos que nós temos tentado lutar por isso e estamos a conseguir. Mais um ano se manteve a tradição na união das freguesias de Viade Baixo e Fervidelas, no Dia da Mãe e festejando paralelamente o Dia da Nossa Senhora de Fátima. Com o tempo primaveril e as ruas coloridas, deram um toque especial a todos os que se deslocaram à aldeia de Viade de Baixo. Um dia preenchido com inúmeras atividades, ora religiosas, ora culturais, ora desportivas. Um dia para recordar com saudades para todos aqueles que marcaram presença. Parabéns a todos que contribuíram para que este dia fique memorável no futuro. A animação prolongou-se até à noite. Tenha cabeça lisinha, mulher.